gente, dica da segundona, e a dica da segundona começa assim: prepara, assisti lá a dica de final de semana, vi você capturando aquelas curvinas, curvinas grandes, curvinas médias, até pequenas saiu, né? Qual é o equipamento certo usado lá? Certo, sim, seria uma vara de carbono maciço, né? Como Evolution, essa aqui no caso é uma Profish da Saint. Carbono maciço, por quê? Porque dá alavanca para você levantar esse peixe e colocar para dentro do barco, né? Se fosse um carbonocado, teria o perigo dessa vara partir. Quem não tem cuidado, lembrando muito bem isso, quem não tem cuidado. O cara meio desleixadão igual o piapara tem que usar um carbono maciço, né? Então isso é a carretilha, aí pode ser as Akitas, qualquer carretilha. Lembrando que tem que estar bem abastecido de linha, porque essa pesca, ela na parte da tarde a gente faz na pingadinha, né? Vai pingando como pescar piapara. Então tem que estar bem abastecido de linha, o carretel tem que estar cheio, né? Aqui é uma linha multifilamento, um girador normal. Vamos lá? Aqui nós estamos usando um flúor da Masa Ferro, você encontra lá no comercial piapara. Não é caro, esse flúor tá R$18, eu acho, tá? Com 0,50. Abraçada aí de um metro e pouco. Né? Vou cortar aqui. Vamos amarrar no girador a linha aqui. Parar, né? Porque corre bastante mato, então é muito importante aparar. Aí, vamos pegar. Eu tô dando preferência de usar o Suzuki 17 ou 18 e o Super Maruseigo 20, dois anzóis diferentes, ó. Ver qual que tem. Todos dois tá dando resultado, todos dois estão capturando bem, não tá tendo diferença. Grande toque é dessa laçada aqui, né, também, né? Colocar um anzol mais longe do outro, que às vezes você pega a altura da curvina. Ó, colocou esse aqui. O pessoal tá pescando aí atrás, aí é o nosso amigo Humberto e o Zé Roberto. Deu um 8. Antes de salivar. Opa. Vamos lá botar outro anzol. Aqui, no caso que a gente está pescando aqui, a gente está pescando dentro de um rebojo. Então, sempre trazer uma chumbada mais pesada para a chumbada afundar dentro do rebojo, ó, a distância. Enrolou, enrolou, enrolou. Vai formar um 8. 8 formado. Salivou. Aí, ó. Aqui você pode colocar camarão. Nós vamos começar com camarão. Peixe alimenta tuvira mais à tarde, né? Colocamos aqui uma chumbada de 44 gramas, né? Se for preciso aumentar, se você não estiver sentindo o fundo, porque aqui tem a profundidade de 7, 8 metros, varia. E aí, ó, o chicote está pronto. Vamos lá escalar o camarão. Camarão vivo aqui. Geralmente dê preferência por camarões maiores, né? Escou aqui no rabinho do camarão, ó. No rabinho do camarão. No Super Maruseigo a mesma coisa. Tá pronto o chicote. Aí, ó. Tá pronto o chicote. Maravilha. Bem entendido? Vamos ver.
ver se sai um peixinho pra gente mostrar pra vocês. Valeu, galera. Nossa, deu certo a montagem. Olha como deu certo a montagem. Deixa eu sair numa aí. Valeu, galera. A mesma montagem usada aí, ó, com guia Zé Roberto, com curva e nossa agora, hein? Dica da segundona. Um peixe também. Acho que era dois peixes, né? Escapuliu um, Zé? Com maneira, né? Olha lá a alavanca que a vara faz de carbono. Você viu? A alavanca, olha que peixe bonito. Isso aí, valeu, galera. Opa, mais um. Ih, olha o chicotinho dando certo. Está aí, valeu, galera. Aí, um anzol empregado. Está aí, valeu, galera. Dica da segundona: não só pescar as curvinas, mas também passar um momento agradável com os amigos aí, ó, batendo um papo saudável e comer uma carninha. Uma carninha assada. Essa churrasqueira encontra lá no Comercial Piapara também. Churrasqueiro também. E o churrasqueiro também. Valeu, galera. Ó, meu amigo Humberto aí, ó, fazendo a captura de uma curvina. O material que a gente falou, né? Da forma que a gente falou. Vai pular, vai pular. É a minha que tá junta, viu, Humberto? Mas pode estar tudo solto, viu? Nada a prender nela. Ô, giganta! Ó! Oh. Que peixão maravilhoso! O dia todo esperando e a recompensa tá aí, não é isso? Isso mesmo! Isso tá aí! Valeu, galera! Ó, oh, nosso amigo Humberto encarando outro monstro do rio. E aí? Humberto de novo. Humberto, campeão ele. Olha, bonito. Amanhã é aquela que quase tomou da mão dele, né? É, lá. Ele pegou ela lá perto da bacia do salito lá. Ele foi lá no, na barragem baixa. Subiu a barragem. Olha. Aí. 6 quilos. Nossa, vai soltando. Bonitona. Lá no lugar, vai soltando. Aí, outra bonitona. Valeu, galera.